Amigos do portal The Riders, o melhor portal para o motociclista do Brasil. Eu sou o JA, eu sou o correspondente The Riders aqui na cidade de São Paulo. Essa semana nós tivemos a honra de sermos convidados pelo Sargento Fortunato do Pelotão de Escolta do 2º Batalhão de Polícia do Exército a conhecermos uma passagem para a reserva, inclusive foi a passagem dele mesmo, de um militar indo para a reserva. Veja que imagens bacanas e como é interessante essa solenidade militar. Atendendo a um convite, os integrantes do Carpe Diem Mototurismo se reuniram em frente ao estádio do Pacaembu, na cidade de São Paulo, para iniciar um deslocamento para o Batalhão de Polícia do Exército, localizado na cidade de Osasco, Grande São Paulo. Motos enfeitadas e vamos para o 2º Batalhão de Polícia do Exército para o evento da passagem para a reserva do nosso querido amigo Sargento Fortunato. Vamos ver como foi esse evento, foi bem bacana, hein? Terminando a cerimônia militar, o Carpe Diem Mototurismo foi convidado a desfilar junto com o pelotão de escolta do 2º Batalhão de Polícia do Exército. O Sargento Fortunato foi recebido lá no pelotão com as motocicletas, os amigos e familiares. Foi bem bacana. O presidente Giberg, do Carpe Diem Mototurismo, aproveitou esse momento para fazer uma homenagem ao nosso integrante Calé e à dona Tereza. O Calé foi motociclista batedor do pelotão de escolta do 2º Batalhão de Polícia do Exército, junto com o integrante Zanin, fundador do Carpe Diem Mototurismo. Para fazer homenagem ao Calé, o presidente Giberi pediu que o sargento Fortunato fizesse as honras e homenageasse o nosso integrante Calé.
Se você gostou, deixa seu like aí no nosso vídeo e não esqueça de você assistir aí todas as entrevistas dos nossos outros colaboradores do portal The Riders. Eu sou o JA, eu sou apresentador também do programa AeroJ no ar pela Web Rádio Frequência Livre. webradiofrequencialivre.com. Toda segunda-feira nervosa, ao vivo, falando de aviação e de motociclismo em parceria com o portal The Riders. Até a próxima e não esqueça, faça um like aí, curta a gente. Now I know you've had some hard times. Now I know you paid your dues. You've been rolling down the road all your life, just searching for a heart that's true.